Pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estarei, né, trazendo mais uma avaliação de uma bike custo-benefício de entrada para quem quer iniciar no MTB. Se for novo por aí e quiser receber notificações de avaliação de bikes, vlogs, se vocês gostam de bike vlog, vocês curtem bike vlog, se inscreva aí, ativa o sininho aí abaixo e se quiserem também deixar o like no vídeo, eu vou ficar muito feliz por isso. Se vocês gostaram, caso, eu não tô obrigando ninguém, tipo, a dar like, assim. Se gostou mesmo, se esse vídeo te ajudou, deixa o gostei aí. Bem, e a bike que eu estarei avaliando hoje, né? Uma bike, assim, de uma marca que eu nunca praticamente ouvi falar, né, galera? Essa marca é a Fireflea, né, galera? A mountain bike R29 Fireflea Off. 24 velocidades, tem 24 marchas. Freio a disco, essa cor dela que é grafite preto, galera. Existe quadro 15, 17, 19 e 21, né, galera? Vai pelo tamanho de vocês, vocês veem, vocês pesquisam, hein, galera? Desculpa se tem um barulhinho no fundo, galera. A máquina de lavar roupa aqui que tá fazendo barulho, tá, galera? Então foi mal aí pra alguma coisa, não sei como vai ficar aí a edição do vídeo, ou vai ficar o barulho no vídeo, no caso. Mas... E bem, pessoal, é uma bike, assim, com uns ótimos aros, ela é de aço, não é alumínio. Os passadores dela são tic-tic, mas são de marca importada, não são Shimano nem Yamada. Os manetes do freio dela também são importados, já vem junto com, se eu não me engano, é junto com o passador dela. O banco dela tem jeito de ser confortável, mas é bem fino, pela estrutura dele, né? E... eu recomendo para quem, no caso, vai fazer ups, trocar peças aí, né? É uma belíssima bike, assim, sabe? Para quem vai iniciar aí, né? Fazer pedaços. Não recomendo ela para trilhagem pesada, galera. Bem, é uma bike de R$1.000, uma bike de R$1.000 e pouco. Então é uma bike, sim, que eu recomendo mais para quem quer curtir pedais, lazer, sabe? Dá um pedalzinho, assim, vamos supor, um pedalzinho de sábado, ou quer para ir trabalhar, enfim. A bike pra isso, sabe? Pra andar em estrada lisa aí, bem. Já pra aventura, assim, não é a bike, né? Vocês vão quebrar ela ligeiro, sabe? Ela não é uma bike com a estrutura, assim, pra cada aventura, assim, cada pedal, aventura. Mas, bem, peças dela são de qualidade boa, sabe? Eu não vejo, assim, fraqueza na bike. Tem uma ótima estrutura, principalmente. O mais de tudo é a marca ser umas marcas, assim, meio desconhecidas, sabe? Não se sabe se é grande coisa, né? Porque a marca é importada realmente de fora, né? A gente não sabe bem dizer pra vocês. Praticamente eu não tenho essa bike, se tivesse ela, eu faria rolês nela, pedal, pra testar ela e tirar a dúvida de vocês no geral. Mas, bem, pesquisem bem, né? Vejam bem, não sei, vai pelo gosto de vocês. Mas, sim, é uma bike pra quem... quer começar a fazer rolê leve, né? Pra quem quer começar no MTB. Você não tem que fazer up de peças nela. Eu não sei se peças Shimano são compatíveis nela, mas a estrutura dela não é ruim, galera. É uma bike sem uma estrutura firme, sabe? Mas para estragar ela em trilhagem pesada, no pulinho. Bem, eu recomendo, mas pesquise melhor. Vejam o rolês dela aí, tem rolês aí, acredito eu, pelo YouTube deve ter. Se não tem, é uma bike bem nova mesmo, bem atual agora. É que eu não tenho dinheiro pra comprar, pessoal. Se eu tivesse dinheiro, eu tava com ela aí, né? Mas não tem, então não tem como, né? Aliás, eu só faço vídeos com a minha Velox, rolês com a minha Velox, porque, né, é a única bike que eu tenho, praticamente. É isso aí, né? Espero que eu tenha ajudado vocês em alguma coisa. Ela não... esqueci de dizer mais uma coisa pra vocês, que ela não tem regulagem no amortecedor, né? E bem, é isso aí, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenha dado uma mãozinha pra vocês. E qualquer coisa, como eu digo, comente abaixo que eu vou tentar ajudar vocês, responder vocês na hora que eu puder, na hora que for pra quebrar uma dúvida de vocês aí. Contem comigo aí nos comentários aí, que eu vou tentar responder vocês na melhor hora possível que eu puder responder. E é isso aí, galera. Muito obrigado por assistir até agora. Falou!